Boa tarde, está começando mais um Ligado em Você com Mauro Piscine e hoje nós vamos conferir um passeio muito legal que eu fiz lá nos Campos Gerais, em Ponta Grossa. Vamos passear aí pelo Buraco do Padre, vamos conhecer Vila Velha, um convite que eu recebi aí do Mundo Mapping. Daqui a pouco vocês vão conferir. Também tem novidades aí do Parque Nacional do Iguaçu, vamos conferir aí no restaurante, né, Porto Canoas. Também vamos conferir aí as novidades do Mabu Termas Grand Resort com o chefe Douglas Feliciano, a parte da gastronomia. Tem dicas aí das óticas Popular com Gustavo Tramontim e também vamos conferir um passeio pela Argentina, né, em Puerto Iguaçu. E também tem novidades aí do Parque das Aves, tá vendo quanta coisa boa num programa só? Então vamos conferir nesse primeiro bloco, né, um passeio que eu fiz aí muito legal em Vila Velha. Confira aí. E olha só, gente, hoje nossa equipe está aqui passeando pelos Campos Gerais, né? Aqui mais precisamente Ponta Grossa. Hoje nós resolvemos mostrar um passeio muito legal que eu fiz alguns anos atrás, mas tem muitas novidades para você aqui no Parque Vila Velha. Mas quem vai explicar melhor para a gente é quem está recebendo a gente aqui, né? Que é a coordenadora de operações, é a Fernanda. Ela vai falar um pouquinho para a gente dos passeios, dos atrativos novos que tem aqui também, né? Obrigado, Fernanda, por receber a nossa equipe aqui, tudo bem? Tudo bem, nós que agradecemos a presença de vocês aqui hoje no parque, né? Então, o Parque Vila Velha conta aí com três atrativos: os Arenitos, Furnas e Lagoa Dourada. E agora, com a concessionária, temos também algumas outras atividades, que é a tirolesa, o arvorismo e o balão. Além disso, é possível fazer passeio de cicloturismo, quando o visitante vem com a sua bicicleta, faz um percurso aí de 22 quilômetros. É, e o legal disso tudo, né? A gente quer um passeio para a família toda. A gente já vê aqui na chegada a organização, os passeios. É, você já pode organizar, você já compra os passeios que você quer fazer também. Porque, como eu falei, é para a família toda curtir e aproveitar, como você falou, com essas novidades aí também: a tirolesa, tem também a Furnas, o cicloturismo, arvorismo. É bastante atrações aqui para curtir o dia todo, né? Isso mesmo, as famílias podem vir passar o dia todo aqui. A gente tem também locais para fazer refeição aqui dentro, tem parque para as crianças. Então, assim, é um parque que abrange todas as idades e toda a família. Ela falou agora da parte do restaurante também. É, o restaurante, gente, é maravilhoso. Tem vários tipos de carne também, muito saboroso, a rapidez também. E o legal é você já se organizar, de repente agendar, programar seus passeios para fazer com tranquilidade para curtir isso tudo, né? Sim. É, a gente recomenda que tire aí o dia todo, né, para estar conseguindo visitar todo o parque com calma, fazendo todas as trilhas, né? Temos o ônibus que leva até o início das trilhas e aí cada um caminha no seu próprio ritmo. Hoje as trilhas são monitoradas, então cada família pode contemplar a natureza no seu tempo. E Fernanda, e quais são os dias de funcionamento, horário? E as pessoas podem comprar seus ingressos online também? Sim, é possível comprar pelo nosso site, é o parquevilavelha.com.br, e funcionamos de quarta a segunda-feira, exceto às terças-feiras. O horário de funcionamento aqui do parque é das 9 às 17 horas, lembrando que a portaria fecha às 15 horas. Mas ainda temos mais uma ressalva que recomendamos sempre que os visitantes cheguem no máximo até 1 da tarde para dar tempo de conhecer todo o parque. Porque o parque é lindo e, como a gente falou, com esses atrativos novos, esses passeios também. Inclusive, aqui a gente vai começar a falar com a Cristiane, agora que ela é monitora, para ela contar um pouco para a gente desses passeios que ela vai comprar, acompanhar a gente três partes aqui, né? Que são a parte da Furnas, a parte dos Arenitos e também tem a parte da tirolesa, que eu acho que eu vou fazer, mas vocês vão conferir daqui a pouquinho. Fernanda, obrigada aí pelas dicas. E, mais uma vez, obrigado pessoal da Mapping também, Mundo Map, por convidar a gente, pessoal aqui do Parque Vila Velha. Gratidão. Nós quem agradecemos a visita e serão sempre bem-vindos aqui em Vila Velha. É isso aí, bora pro nosso passeio. E olha só, como eu falei, agora a gente vai conversar com a Cristiane Andrade, né? Ela que é monitora do ecoturismo, para contar para a gente sobre essa maravilha que é o Parque de Vila Velha. Ela vai começar contando para a gente que o primeiro passeio que nós fizemos aqui foi a Lagoa Dourada, seguimos para a Furna. Então conta um pouquinho para a gente desse trajeto, desse passeio que também dá para fazer aqui. Tudo bem, Cristiane? Tudo bem. Então, o percurso dos Arenitos é um percurso de 2.700 metros de trilha, em torno de mais ou menos 1 hora de caminhada. Ela é dividida em duas etapas, a primeira parte que vai até a taça 1.100 metros e a segunda parte é a parte do bosque, uma contemplação à natureza.
Inclusive essa parte que ela está falando dos Arenitos é onde nós estamos agora, né? Que está aqui ao fundo, né? Que é onde você pode conhecer, saber a história, como surgiu aqui Vila Velha também, que é muito importante também essa história para as pessoas entenderem o que é isso, que não são simples pedras ali não, né? Sim, realmente são formações de 300 milhões de anos, devido às camadas sucessivas de areias que foram sendo compactadas com o passar do tempo, certo? Então a gente tem que cuidar o máximo possível essas formações. E o importante também é que nesse trajeto dos Arenitos sempre tem um monitor explicando, falando sobre o que é. Tem algumas que tem formatos também, tem leão, tem vários ali que já está até marcado ali para as pessoas entenderem um pouquinho também. Né? Isso, a gente tem que trabalhar muito com a imaginação, a criatividade para fazer um passeio bacana. Realmente tem muitas figuras que estão sendo feitas, né, com o passar do tempo ainda, estão em processo de formação, realmente. Não, e é um passeio muito legal, mas tem duas opções. Você ir até a Taça, né, e já pegar o ônibus e voltar para a Central de Visitantes, ou você pode fazer o passeio completo também, né? Exatamente, tem essas duas opções, sim. Faz a meia trilha que vai até a Taça, retorna com o ônibus, ou continua o percurso completo também, que é maravilhoso. Eu recomendo. Tá vendo, gente? Daí tem os outros passeios que você pode fazer também, mas é o legal que você pode ver através das redes sociais, você pode comprar os seus ingressos também, que é para Furnas, que tem a tirolesa, que tem também a parte ali que nós vamos conhecer, que é o Lago Dourado. Queria que você falasse um pouquinho pra gente desse outro passeio também que você pode fazer aqui dentro do parque. Exatamente. A trilha da Lagoa Dourada é uma trilha bem tranquila, 400 metros de percurso, não tem dificuldade nenhuma, certo? Ela é uma formação também chamada de Furnas, que são poços de desabamento ou crateras verticais. O nome da lagoa, na verdade, é devido ao reflexo do sol que bate nela e deixa tom dourado. Então, para você fazer um passeio bacana mesmo, no período da tarde, você consegue ver o dourado da lagoa. Além do dourado da lagoa, você pode ver os peixes também, de tão limpa que é a água ali da lagoa, né? E aproveitar, contemplar a natureza ali também. Daí, na sequência, você pode ver as Furnas de um jeito diferente também, né? Exatamente. A gente consegue observar a formação de Furnas dos Mirantes, mas também nós temos atrativos de aventura, a tirolesa, inclusive, que passa por cima das Furnas número 2, que são formações, né, com cavidades aproximadamente de 100 metros de profundidade. Eu super indico também você fazer essa tirolesa, porque eu fiz ali, eu fiquei corajoso ali, fiz para mostrar também e ter essa sensação da vista, de você ver a Furna de cima mesmo também, né, contemplar isso tudo. Mas depende, se você quer fazer passeios aqui de bicicleta, você pode fazer o cicloturismo também, tem a caminhada noturna que eles estão fazendo também, a parte também das trilhas, como vocês viram que nós fizemos, Furna, e tem um balão também aos finais de semana, né? Exatamente, é um balão cativo, é um balão mais ou menos que ele sobe de 30 a 40 metros de altura, ele fica parado no ar para você observar todas as formações aqui das rochas do Arenito Vila Velha. Tá vendo, gente, que passeio legal e tão perto da gente, né? Fica em Ponta Grossa também. Vou deixar o Instagram aqui também, você pode agendar, você pode vir com a sua família. É um passeio para você fazer para o final de semana mesmo, você da nossa região aí, vim curtir isso. Cristiane, obrigado pelo passeio, adorei a aula também. Gratidão. Obrigada, muito obrigada. É isso aí, com essas dicas eu volto aí para o estúdio. Que legal, né? E curtiu Vila Velha? No próximo bloco a gente vai mostrar aí um pouquinho sobre o passeio do Buraco do Padre. Mas antes de ir para o intervalo, eu tenho para mostrar para vocês aí sobre o restaurante Porto Canoas, né? Que fica dentro do Parque Nacional do Iguaçu. Confira aí. E olha só, gente, hoje a nossa equipe está passeando aqui em Foz do Iguaçu, mais precisamente no Parque Nacional do Iguaçu, nas Cataratas. E olha, esse passeio é maravilhoso, mas dá uma fominha. Daí a gente aproveitou agora para dar uma parada de descanso, né? Mas a gente vai falar sobre a gastronomia, porque aqui dentro do Parque Nacional do Iguaçu tem o Porto Canoas, que é um restaurante maravilhoso, na qual você pode sentar ali no deck, música ao vivo e curtir essa natureza e essa visão maravilhosa. Estou aqui com o chefe Eleandro, né? Ele vai contar um pouquinho pra gente dessa gastronomia, tudo bem? Tudo bom, boa tarde, Mauro. Nós estamos aqui num dos melhores restaurantes da cidade. Hoje, sábado, nós temos na nossa gastronomia a feijoada, que é um prato tradicional nosso, servido todo sábado. Temos tilápia, temos uma variedade de saladas que compõem o nosso cardápio.
com a nossa tradicional Bananese, que é o carro-chefe nosso aqui. E já tanto é conhecida, eu, já. Tanto eu quanto o chefe Vanderlei, a gente procura sempre trazer o melhor para os nossos clientes. Começa já no buffet de salada, gente. Como ele já contou o segredinho deles, que eles têm essa salada de maionese que é maravilhosa, mas tem vários outros tipos de salada também para todos os gostos. E quando a gente fala da parte do buffet também, porque no sábado tem feijoada, mas tem vários tipos de carne também. Se você não gosta de feijoada, tem risotos também, tem, né, chefe? Risotos. É, um dos nossos carro-chefe do risoto é o risoto de funghi com tomate seco. É, amanhã nós teremos risoto de camarão, salmão, o molho de maracujá também. E o legal, né, chefe, é que assim que muda também o cardápio, muda, né? Por isso que você tem que vir sempre para você conhecendo todas essas delícias, esses sabores também. E até você que é da região, de repente quer fazer uma festa aqui, uma confraternização, trazer um grupo de amigos, você pode entrar em contato, escolher o cardápio também, como a gente falou, porque o cardápio é bem variado também. E como que funciona aqui? É, os dias que funciona, o horário? Ah, nós trabalhamos de segunda a segunda, do meio-dia. Não. De meio-dia às 16 horas. E como eu falei, de repente você quer vir com um grupo de amigos, você pode entrar em contato com eles, fazer a reserva. Como eu falei, ele está dentro do Parque Nacional do Iguaçu, né? Se de repente você quer vir aqui só para almoçar, também pode. Aos domingos também, né? Para curtir essa vista maravilhosa, né? Aqui é o horário que do meio-dia às 16 horas, pode vir reservar, pode fazer com a confraternização e vai apreciar a vista e ainda fazer um passeio dentro das cataratas. É isso aí. Então ele fica aberto sempre até as quase 16 horas, até as 16 horas. Então dá tempo de você fazer seu passeio folgado, tirar fotos nas cataratas, contemplar essa natureza espetacular. Tem aqui o Insta também, tem o telefone. E ó, uma coisa que você também não pode deixar de ver é o cardápio de sobremesa, gente. Que as sobremesas são deliciosas, hein? Fantástico. E preparados individualmente com muito carinho, né? A gente vê os detalhes ali, né, chefe? A gente tem o Banoff, que é um dos carro-chefes nossos também. O Brownie, que também tem uma saída muito boa. E para aqueles que gostam de coisas mais geladas, nós temos sorvete e o açaí com cupuaçu. Ó, gente, eu tava esquecendo de uma coisa também que tem aqui que é muito bom, que são os drinks para acompanhar, para você fazer aquele selfie gostoso, tomar um drink gostoso ou uma caipirinha, você também encontra aqui. Então vem curtir aqui essa maravilha dentro do Parque Nacional do Iguaçu. Obrigado por receber a nossa equipe aqui hoje. Agora a gente já se alimentou e vamos continuar nosso passeio por aqui, contemplar essa vista maravilhosa. Gratidão. Obrigado. Tchau, tchau. E com essas dicas eu volto aí pro estúdio. Valeu, Eleandro. Muito obrigada aí pelas dicas, né? Lembrando que o Porto Canoas fica dentro do Parque Nacional do Iguaçu, né? Com aquela vista maravilhosa aí das cataratas. Agora a gente vai pro intervalo rapidinho. No próximo bloco vamos conferir mais passeio lá nos Campos Gerais. Vamos conferir o Buraco do Padre. Intervalo é rapidinho, eu já volto.